Aqui no município de Rolim de Moura, em todo o estado de Rondônia, tem sido de muitas chuvas nos últimos dias, e o que tem causado transtorno aqui na cidade. Na noite de quinta-feira, uma grande chuva caiu na cidade aqui e deixou a população assustada e causou transtorno também. Porém, o que a gente vai saber é se houve vítimas, como que foi toda essa situação. O Corpo de Bombeiros aqui do município acompanhou de perto e teve muito trabalho também. A gente vai conversar com o Sargento Adriano, que vai falar um pouco mais sobre esse assunto. Tivemos alguns alagamentos, graças a Deus apenas danos materiais, que foi perdido, mas vidas nada que comprometesse. Em anos anteriores nós tivemos naquele exato local ali, tivemos um óbito, o carro rodou por completo. Não teve a mesma sorte que esse motorista, mas fica aqui o alerta. Quando você se deparar com uma situação semelhante, ou aguarde as águas baixar, ou no caso ali você tinha as rotas alternativas, mas a cultura que a gente tem de querer fazer mais rápido, passar rápido, o resultado pode ter sido outro. O condutor ficou preso no veículo devido à forte correnteza. A equipe de serviço, no momento, agiu rápido, retirou a vítima com segurança de dentro do veículo, fez a retirada do veículo, então assim, só teve um alagamento, mas o prejuízo pode ter sido maior, inclusive com a perda da própria vida do motorista. Teve situação alagada que você não tem 100% de visibilidade ou qualquer coisa parecida, não tente transpor, mais uma vez, ou deixe as águas baixarem ou procure uma rota alternativa. Ali os moradores de Rolim de Moura sabem que existe parte mais alta, ali é uma parte baixa, a correnteza é forte, então procure uma rota alternativa, não tente transpor, principalmente de carro pequeno. Se de caminhão grande é perigoso, imagine de carro pequeno, que pesa seus mil e poucos quilos ali, com certeza a correnteza levaria com grande facilidade, como levou em anos anteriores. Além da região central, que a gente sabe que ficou bastante alagada, houve outras situações também que foi preciso o trabalho de vocês na noite de ontem? Houve sim, houve um caso isolado, inclusive aqui na Avenida 7 de Setembro, onde uma casa ficou totalmente alagada. A guarnição agiu rápido, foi ao local, ajudou a levantar os móveis para que houvesse perda mínima possível e agiu para dentro da maior, trazer danos menores para a pessoa. Mas mesmo assim houve uma grande perda. Então a gente pede que nessa época as pessoas observem questão como está a limpeza de seus terrenos, questão das proximidades, porque às vezes nesse caso ali foi um fato isolado, que às vezes um simples dreno na casa dela teria proporcionado que não houvesse essa enchente. Então fiquem alerta em todas as situações. Se você observar alguma coisa na sua região que não esteja em conformidade, procure as autoridades públicas, denuncie ao Corpo de Bombeiros, procure as secretarias para que isso não venha a acontecer. Vamos trabalhar de forma preventiva para que essas enchentes não venham a ocasionar maiores danos à nossa cidade.